que vamos relatar hoje é de um casal apaixonado da área nobre do Rio de Janeiro, que está aqui, eles dois, Suzy Cat e Cornélio. Vamos ver o desenrolar dessa história. Ah, meu amor, eu te amo, eu te amo, eu te amo. Fala que me ama, fala que me ama. Te amo. Ai, tão feliz de ouvir isso. Eu te amo, eu te amo. Quer que eu fale que eu te amo? Quer? Ai, eu te amo, minha moreninha, meu amor. Ai. Eu tenho uma coisa muito importante pra falar com você. Posso falar? Pode. Batatinha, quando nasce, se esparrama pelo chão. Quer casar comigo, sim ou não? Sim. Você quer? Ah, meu amor. Ah, meu amor. Ai, meu amor, você quer casar comigo. Então, vamos sair pra comemorar. Antes que não, um beijinho. Tá bom? Vamos agora acompanhar o desenrolar dessa tragédia. Vamos conferir? Suzy Cat, tornando a tragédia mais trágica ainda. Vamos conferir? Ai, meu amor, como é bom estar com você. Ai, que dia lindo para ficarmos juntos. E a luz queimou. Ai, que bom ficar no escurinho com você. Você que ele é bem escurinha. Ai, como é... Ih, lembrei de uma coisa agora. Eu tenho que ir para o trabalho, estou muito atrasado. Não vou poder nem trocar essa lâmpada para você. Eu vou te deixar no escuro. Ah, já sei. Eu vou pegar a lista telefônica, pegar meu celular de última geração e vou ligar para o eletricista. Alô? É, eu acho que eu já conheço a sua voz. Qual o seu nome? Roberto? Roberto Bolanhos, meu grande amigo! Aqui, Cornélios! Ô, amigão! Roberto, aquele amigo que eu te apresentei aquele dia... Ô, meu amigo, olha só, vem aqui pra casa agora, correndo, que eu tô muito atrasado, eu tenho que ir pro trabalho, e a lâmpada queimou, não posso deixar o meu amorzinho no escuro. Ah, você já tá aqui perto? Ah, então vem logo. Tá legal, talvez você chegue, eu já não esteja mais aqui. Tá bom, amigo? Um abraço, tchau. Tchau, meu amor. Trabalho me chama. Rom. Susiquete. Nos reencontramos novamente, hã? Nossa, mais bonita do que nunca. Agora, já que o Cornélio saiu, eu tenho uma ideia. Que tal se nós voltarmos aos velhos tempos? Os velhos tempos... Puxa vida! Esqueci o meu telefone celular de última geração! Terei que voltar em casa para buscar? Oh, não! Vou me atrasar mais ainda para meu trabalho! E a luz? Como fica? Pode eu!
botranca. Aqui do Parque Floresta reclamam da falta de calçamento. Quando chove, as ruas ficam tão esburacadas que nenhum carro consegue passar. Para piorar a situação, há um barranco ali embaixo que está ameaçando desabar a qualquer momento. E além disso, boa parte das casas não tem rede de água e o esgoto corre a céu aberto. A dona Maria José mora aqui há 30 anos e os moradores já entraram em contato com as autoridades? É, nós entramos em contato com a prefeitura. Inclusive, entramos com processo há 2 anos e não tivemos resposta até hoje, entendeu? E encontra nesse total abandono. É, falta d'água potável, esgoto para tudo quanto é lado, umas casas no barranco aqui desabando. E a senhora estava contando também que os carros, ambulância... Ambulância não consegue socorrer as pessoas aqui na comunidade. Inclusive, uma gestante aqui, na hora de ganhar o bebê, chamaram a Defesa Civil para socorrer ela. Ela estava com gravidez de alto risco, né? Não conseguimos, tivemos que trazer ela lá de cima, na lama, na maca, todo mundo. Tá ótimo, dona Maria José. Daqui a pouquinho a gente vai voltar, então, com a resposta da Prefeitura para o problema. Renata Lira para o Globo Cidade.